Chegou por aqui uma caixa da editora Nova Senda. Bora abrir? Ainda no clima de Halloween que a gente ama, vieram esses cards fofos que vão ser perfeitos para marcar páginas e decorar nosso ateliê. E na caixa vieram 2 livros, Fumaça Sagrada, de Amy Blackthorne, e Aromaterapia na Magia, de Dri Amandi Pike. Fumaça Sagrada fala sobre purificação, aterramento, centralização, como fazer seu próprio incenso, rituais com fumaça, o uso de incensos e enfeitiços, como combinar com cristais e muito mais. Pra gente que ama queimar ervas, vai ser um prato cheio. Já o Aromaterapia na Magia fala sobre o uso dos óleos essenciais na prática mágica, ensina misturas, combinações, como preparar o seu próprio óleo e ainda traz receitas. Se você está curioso e quer saber mais sobre essas obras, segue a gente que logo sai resenha dos 2 livros por aqui. Obrigada, equipe da Nova Senda, por enviar esses tesouros pra gente.